assim o sacerdote sacramento, uma vez ordenado pela imposição das mãos e pela oração consagratória, no segundo grau da hierarquia, é em harmonia com o bispo diocesano, o seu superior provincial, e os membros do presbitério têm a missão de apacentar o povo de Deus, desempenhando na pessoa de Cristo cabeça as funções de ensinar, santificar e reger. Thank you.
por alguns instantes. Presido a esta santa e solene celebração eucarística, Sua Excelência Reverendíssima Dom Gabriel Milingue, Arcebispo Metropolita do Lubango. Com o Senhor Arcebispo, concelebra a Sua Excelência Reverendíssima Dom Zacarias Camoenho, Arcebispo Emérito. Concelebram ainda os Reverendíssimos Padres Gaudêncio do Rosário Faustino Sangando, Superior Provincial dos Missionários do Espírito Santo em Angola, acompanhado dos membros do seu Conselho. Destacar a presença do Reverendo Padre Jerónimo Panzo Lubombo, primeiro assistente do Provincial e Reitor do Escolasticado. Concelebram ainda vários sacerdotes, membros da Congregação do Espírito Santo, sediados nesta Arquidiocese do Lubango e nas diversas arquidioceses e dioceses da Conferência Episcopal, com um particular realce o Reverendo Padre Lucas António, pároco e superior desta freguesia que nos acolhe. Presentes estão vários sacerdotes, membros do clero diocesano do Lubango, com realce para os padres Maurício Capemba, vigário-geral, Manuel Calenga e Vitorino Sawand, reitores do Seminário de Teologia e Filosofia, respectivamente. Presentes estão Hic et Nunc, sacerdotes vindos de outras arquidioceses e de outros. Estão ainda entre nós vários diáconos, com particular realce para os diáconos espiritanos, os diletos escolásticos espiritanos, bem como religiosos e religiosas, pertencentes aos mais variados institutos de vida consagrada, sediados nesta e noutras dioceses. Estão igualmente presentes os noviços, noviças, seminaristas, os familiares, amigos e benfeitores dos nossos ainda diáconos e confrades, bem como os leigos e associados espiritanos, sem nos olvidarmos, naturalmente, da inigualável presença dos fiéis desta augusta paróquia e outros vindos de longe e de perto, que, unidos todos em missão, em comunhão, que nos convida à participação, seremos missão em missão. Queremos também ainda destacar algumas entidades. A doutora Mariana Soma, administradora de Caloquembe, está entre nós. A administradora da Pula Matate, doutora Madalena Catimba. E a administradora em exercício da Comuna da Huila, Oscar Cassula. Permitam-nos também, já agora, apresentar as delegações vindas de outras latitudes. Diocese do Dundo, só vão fazer assim. Muito bem. Arquidiocese de Salinas está entre nós. Isso. Arquidiocese de Malange. O silêncio está a custar. Delegação que vem do Ambo, paróquia do Espírito Santo da Chiva. Muito bem. Diocese do Quito, Missão Católica da Tchanhola. Isso. Delegação de Caconda. Isso. Caconda. Chicomba. Estão lá também. Mas o pároco está aqui, Padre Damião. Missão Católica da Huila. Bom dia. Missão Católica do Munino. Missão Católica do Lubango, Nossa Senhora das Dores. Isso, isso. Paróquia de Santa Teresa. Então,
apresentados que estamos todos nós, então vamos nos levantar para invocarmos a Santíssima Trindade. La luna será hoy. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus. Para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém.
Senhor nosso Deus, que para governar o povo cristão vos quisestes servir do ministério dos sacerdotes, concedei a estes diáconos da Igreja, Venâncio, Carlos, Marcos, Martinho, João, Gelson e Inácio, que hoje vos dignais escolher para serem ordenados presbíteros, a graça de perseverarem até ao fim no cumprimento da vossa vontade, de modo que, no exercício do seu ministério e na sua vida, busquem sempre em Cristo a vossa glória, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. A palavra de Deus é luz pela luz, ilumina e anima as nossas vidas, tal qual a chuva e o fogo, e ela não passa por nós sem deixar um sinal. Honda kayahuku, ochitei chomonyowet, netavelo tuikulei omitimaviet. Oh.
Extraída do livro do profeta Isaías, capítulo 61, versículos 1 a 3, ensina-nos que o Espírito do Senhor repousa sobre aqueles que Deus escolhe para serem instrumentos de salvação. Com o salmista, em tons jubilosos, cantaremos: o Senhor é sacerdote para sempre. Escutemos com fé.
Antes da aurora, como pai, eu te gerei. Como pai, eu te gerei. Versículos 14 a 20, enfatiza-se a reconciliação como dom de Deus destinado à criação inteira. Já a boa nova do Santo Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo é segundo São Mateus, capítulo 9, versículos 35 a 38. Nesta perícope, traz-se à tona o papel da comunidade na consolidação da missão. Com fé, acompanhemos as leituras. Leitura da segunda epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Sim, o amor de Cristo nos absorve completamente. Ao pensar que um só morreu por todos e, portanto, todos morreram. Ele morreu por todos, a fim de que os que vivem não vivam mais para si mesmos, mas para aquele que por eles morreu e ressuscitou. Por conseguinte, de agora em diante, não conhecemos ninguém à maneira humana. Ainda que tenhamos conhecido a Cristo deste modo, agora já não o conhecemos assim. Por isso, se alguém está em Cristo, é uma nova criação. Tudo isso vem de Deus, que por nós reconciliou consigo por meio de Cristo e nos confiou o ministério da reconciliação. Pois foi Deus quem reconciliou o mundo consigo em Cristo, não imputando aos homens os seus pecados e pondo em nós a palavra da reconciliação. É em nome de Cristo, portanto, que exercemos as funções de embaixadores e é Deus quem, por nosso intermédio, vos exorta. Em nome de Cristo, suplico-vos, reconciliai-vos com Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, aleluia, aleluia.
Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus percorria todas as cidades e aldeias, ensinando nas sinagogas, pregando o Evangelho do Reino e curando todas as doenças e enfermidades. Ao ver as multidões, encheu-se de compaixão por elas, porque andavam fatigadas e abatidas, como ovelhas sem pastor. Jesus disse então aos seus discípulos: a seara é grande, mas os trabalhadores são poucos. Pede então ao Senhor da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Então, vamos acompanhar agora a leitura das cartas divisórias pelo chanceler da Cúria Arquidiocesana, Padre Abraão Chipa. Congregação do Espírito Santo, província da Angola. Cartas divisórias. João Sarendo Pedro, Inácio Chioco Jerônimo, Martinho do Carmo Mulato, Gelson Luiz Prazeres da Costa, Carlos Pilar de Sampaio Francisco, Venâncio Ibaristo Chalo, Marcos Nunda Canjongo, professos devotos perpétuos da província angolana da Congregação do Espírito Santo, sob a proteção do Coração Imaculado de Maria. Receberam os ministérios de leitor acólito, concluíram o curso de teologia no Seminário Interdiocesano de Cristo Rei, Arquidiocese do Lubango. Receberam diaconado. Fizeram por escrito o pedido para receber a ordem
do presbiterado e receberam um parecer favorável dos responsáveis da congregação. Cumprido assim o prescrito pelos cânones 1050 e 1051 do Código do Direito Canônico, e foram julgados idôneos para receber a ordem do presbiterado. São as cartas de missões que permitem Dom Gabriel Bilengue ordenar os sacerdotes. Terminada a leitura das cartas de missões, dá-se início ao rito de ordenação, que começa com o chamamento e apresentação dos candidatos. O sacramento da ordem é o sacramento graças ao qual a missão confiada por Cristo aos seus apóstolos continua sendo exercida na Igreja até o fim dos tempos. E ele comporta três graus: o episcopado, presbiterado e o diaconato. Entretanto, o grau que nos envolve hoje, aqui e agora, é o do presbiterado. Os nossos sete diáconos serão convocados pelo padre Jerônimo Panzo Lubongo, reitor do Escolasticado e responsável pela formação, cada um pelo seu próprio nome, e apresentados ao bispo ordenante, pelo superior provincial, padre Gaudêncio do Rosário Faustino Sangano, que fará o pedido para que eles ascendam ao segundo grau da ordem. O bispo interrogará se de facto os eleitos são dignos e idóneos para que sejam ordenados. Depois da confirmação da sua idoneidade, nós aclamaremos com uma salva de palmas. Acompanhemos com fé. Irmãos e irmãs em Cristo, bom dia a todos vós. Bom dia, Senhor. E sede todos bem-vindos. Obrigado. Saúdo então Sua Excelência Reverendíssima Senhor Dom Zacarias Camunho. Saúdo o Superior Provincial dos Espiritanos em Angola e os membros do seu conselho. Saúdo todos os missionários presentes nesta celebração, juntamente com os leigos e leigas espiritanos. Quero saudar os sacerdotes, com destaque para os párocos, os formadores, os seminários, os seminaristas vocacionados em geral que estão aqui, os mestres e as mestras dos diferentes noviciados presentes aqui na nossa arquidiocese, os consagrados e consagradas da vida religiosa, os diáconos ordinandos, seus pais e familiares que os entregaram, bem vistos há pouco, à Igreja, a Cristo, a todos nós, para que, impelidos pelo amor de Cristo, como Ele, estejam ao serviço da salvação. Saúdo os amigos e os convidados, com destaque para as nossas autoridades do Governo de Angola. Saúdo as delegações que vieram de todas as dioceses e que aqui foram apresentados
e saúdo com muito carinho o Padre Lucas e os fiéis de La Lula. Sim, o Senhor esteja convosco. Estes 7 diáconos espiritanos foram chamados à ordem do presbiterado, escolhidos de modo especial pelo Senhor Jesus, único sumo sacerdote do Novo Testamento, para que, exercendo publicamente na Igreja, em seu nome, o ofício presbiteral a favor de todos os homens e mulheres, continuem a missão pessoal de mestre, sacerdote e pastor, cooperem na edificação do corpo de Cristo, que é a Igreja, em povo de Deus e templo santo do Espírito. Com efeito, do mesmo modo que para isto Cristo fora enviado pelo Pai, assim Ele enviou ao mundo, por sua vez, primeiro os apóstolos e depois os bispos e seus sucessores, aos quais foram finalmente oferecidos como colaboradores os presbíteros que a eles unidos no ministério sacerdotal são chamados ao serviço do povo de Deus. Após vários anos de reflexão e discernimento feito por eles, com a ajuda mesmo dos próprios colegas de curso, dos superiores e daqueles que os acompanharam ao longo deste caminho, eles mesmos hoje se apresentaram, ou melhor, foram apresentados para que o bispo lhes confira a ordem sacerdotal no segundo grau. Com efeito, eles serão configurados a Cristo, sumo e eterno sacerdote, ou seja, serão consagrados como verdadeiros presbíteros do Novo Testamento. E a este título que os une no sacerdócio ao seu bispo, serão pregadores do Evangelho, serão pastores do povo de Deus e presidirão aos atos de culto, especialmente a celebração do sacrifício do Senhor, que é a Eucaristia. Quanto a vós, caros filhos, que estáis para ser promovidos à ordem do presbiterado, considerai que ao exercerdes o ministério da doutrina sagrada, participareis na missão de Cristo, único Mestre. Vós sois todos irmãos, assim tinha dito Jesus. Sereis pastores como Ele. É isto o que Ele quer de vós. Sertes pastores, pastores do povo santo e fiel de Deus, pastores que caminham com o povo de Deus. Como costuma dizer o Papa Francisco, caminham com o povo de Deus, às vezes à frente do rebanho, por vezes no meio ou atrás do rebanho, mas sempre ali, sempre com o povo de Deus. O ministério sacerdotal é um serviço como aquele que Deus prestou ao seu povo. E este serviço de Deus ao seu povo tem traços, tem um estilo que nós devemos seguir enquanto sacerdotes. É o estilo de proximidade, o estilo de compaixão, o estilo de ternura. Este é o estilo de Deus e os traços que o caracterizam: proximidade, compaixão e ternura. E isso não estou a inventá-lo eu, é aquilo que nos foi dito pelo Evangelho proclamado. Jesus prega, vai a todas as aldeias e cidades,
a anunciar o reino de Deus. Cura doentes, se aproxima, se faz próximo à maneira do samaritano. E ao ver as multidões que iam ter com ele, que pareciam ovelhas sem pastor, Jesus sentiu compaixão, ternura, ternura. É o estilo de Deus, caracterizado por esses traços, proximidade, compaixão e ternura, quando vai ao encontro dos homens e mulheres. Portanto, caríssimos diáconos e fiéis, o presbiterado não é uma associação cultural, não é um sindicato. Tá? Vós, com a ordenação, participais do ministério de Cristo. Portanto, ele que passou por aldeias e cidades, foi ao encontro daquelas periferias, ele a todos pregou a boa nova da salvação. Por isso, dispensai a todos e todas aquela palavra de Deus que vós mesmos recebestes com alegria ao longo dos vários anos de formação para o ministério. E por isso, lede e meditai assiduamente a palavra de Deus, para, quando fostes ordenados diáconos, acreditardes, se foram as palavras que vos foram dirigidas, para acreditardes naquilo que lerdes, ensinardes o que aprendestes na fé, viverdes quanto ensinardes. Portanto, não nos devemos esquecer disso. Antes de qualquer homilia ou pregação, rezai intensamente, com a Bíblia na mão. A vossa doutrina servirá assim de alimento para o povo de Deus. E melhor ainda, quando brotar do coração, quando nascer da oração, será certamente uma doutrina fecunda. E assim, o perfume da vossa vida será alegria e apoio aos fiéis de Cristo. Por isso, o convite que vos faço é aquele que a Igreja faz aos seus ministros ordenados: sede homens de oração, homens de sacrifício. Ouvíamos-lo ainda na segunda leitura hoje. Sim, Cristo, impelidos pelo amor de Cristo, nós avançamos, nos entregamos como ele, que por amor morreu. Por amor morreu. Mas nos constituiu embaixadores da reconciliação. Voltamos. Porque com a palavra e o exemplo edificareis a casa de Deus, que é a Igreja. E é desta forma que dareis continuidade à obra santificadora de Cristo, mediante o vosso ministério. O sacrifício espiritual dos fiéis torna-se perfeito, porque está unido ao sacrifício de Cristo, que, através das vossas mãos e em nome da Igreja inteira, este sacrifício de Cristo é oferecido de modo incruento, sem derramamento de sangue, sobre o altar, na celebração dos santos mistérios. E então, irmãos e irmãs, sacerdotes presentes aqui, a todos nós, ouçamos mais uma vez este convite
prestemos atenção à celebração da Eucaristia. A Eucaristia não deve ser celebrada de qualquer maneira. Às pressas, sem qualquer preparação, distraídamente e distraindo os fiéis que dela participam, não vai ser fecundo, não vai produzir os frutos, não vai permitir uma verdadeira comunhão na vida e na missão de Cristo. Portanto, reconheçamos, vamos ouvir daqui a pouco, quando se entregar a patena, a hóstia e o cálice com vinho, reconheçamos, ouviremos no rito, aquilo que fazemos. Imitemos o que celebramos, a fim de que, participando no mistério da morte e ressurreição do Senhor, tenhamos a morte de Cristo nos nossos membros e caminhemos com Ele em novidade de vida. Também nos recomendava a Epístola aos Coríntios. O Senhor quis salvar-nos gratuitamente. Foi Ele mesmo quem nos disse: dai de graça o que recebestes de graça. E a celebração da Eucaristia é o apogeu, o ponto mais alto da manifestação da gratuidade do Senhor. Então, quando estivermos a celebrar a Eucaristia, tenhamos em nós os mesmos sentimentos que havia em Cristo Jesus. Não manchemos a celebração da Eucaristia com interesses que não têm nada a ver com isso. E quantas vezes interesses mesquinhos que nos levam às vezes a ir celebrar a Eucaristia naquele lugar e não no outro e não por outras razões. Eu não as digo aqui, senão os fiéis vão ficar a saber as nossas escolhas. Os sacerdotes sabem muito bem. Tá? É melhor a missa das 10 na catedral do que a missa das 7 no centro, na capela. Não falei nada. Como presbíteros, caríssimos diáconos, mediante o batismo, a vez de agregar novos fiéis ao povo de Deus, com o sacramento da penitência, perdoareis os pecados em nome de Deus, em nome de Cristo e em nome da sua Igreja. E então, aqui devemos recordar aquilo que o Papa Francisco insistiu conosco durante o Ano Santo da Misericórdia. Não nos cansemos, caros sacerdotes, de ser misericordiosos. Misericordiosos como o Pai. Misericordiosos como Jesus foi misericordioso para conosco, para com todos nós. Com o óleo santo, dareis alívio aos enfermos. E aqui mais um convite que ultimamente tenho de fato dirigido aos ordinandos: dedicai tempo a visitar os doentes, os enfermos, porque é ali que os fiéis vão perceber que existe.
existis para exercer, manifestar aquela mesma misericórdia do Pai que se aproxima dos mais necessitados. Ouvimos no Evangelho, curou doentes, curou doentes. O sacerdote não pode não dar tempo a visitar os doentes, os enfermos. Pensemos bem nisso. Celebrando os ritos sagrados e elevando nas várias horas do dia a prece de louvor e de súplica, sereis a voz do povo de Deus e a voz da humanidade inteira. O Padre é o homem de Cristo. O Padre é o homem da Igreja. O Padre é o homem dos seus irmãos e irmãs. Tirado de entre os homens, é colocado ao serviço dos seus irmãos e irmãs, como diz a Epístola aos Hebreus. O Padre é o animador da comunidade cristã. Tem a missão de conservar a comunidade na unidade. Tem a missão de estimular a comunidade e ajudar a comunidade a enfrentar os problemas. Sim, e não fugir. Não fugir. Não fugir dos problemas que a nossa comunidade enfrenta. Ausentando-nos por tempos indeterminados, na esperança de quando regressarmos, aquele problema já foi resolvido. Não. Claro, sacerdotes, não. Sim, na linha e no espírito da sinodalidade, sois os coordenadores das várias responsabilidades atribuídas aos fiéis nos movimentos, nas associações e no grupo do apostolado dos leigos e nos conselhos da comunidade. Coordenais. Não vos substituís. Isto é o que nós estamos a viver no espírito da sinodalidade. Por uma Igreja sinodal, comunhão, participação e missão. É o Padre o educador da fé. Ajuda os irmãos a descobrir, desenvolver e repartir o dom da fé. Procura interpretar os acontecimentos de hoje à luz da fé, para descobrir nos acontecimentos de hoje os apelos de Deus. No serviço eclesial do ministro ordenado, é o próprio Cristo que está presente à sua Igreja, como cabeça do seu corpo, como pastor do seu rebanho, como sumo sacerdote do sacrifício do Redentor, como mestre da verdade. É o que a Igreja exprime quando diz que o Padre, em virtude do sacramento da ordem, age na pessoa de Cristo cabeça. Tereis uma marca, os que fostes ordenados em 2021, de outubro em diante, até aos que serão ordenados até outubro, finais de outubro de 2024, sois os padres do caminho sinodal que estamos a percorrer juntos. Uma Igreja. O ministério ordenado é um ministério de condução pastoral. O ministro ordenado preside a comunidade, o bispo preside a diocese,
o pároco à paróquia em nome de Cristo, cabeça e pastor. E assim, aquele que tem a missão de conduzir, é caminhar, conduzir, às vezes à frente, outras pelo meio ou mesmo atrás, mas sempre na condução do povo de Deus, aquele que tem a missão de conduzir o povo de Deus, tem a missão de escutar a voz de Deus, do qual nasce o seu ministério, e de escutar a voz do povo para quem o seu ministério se ordena. Estou a repassar essas ideias porque a palavra-chave, não é, da sinodalidade é escuta. Escuta. Escutar Deus, escutar o povo, sacerdotes, ministros ordenados e fiéis, todos juntos à escuta do Espírito Santo, para que a missão se realize segundo a vontade de Deus e nela todos participem. Conscientes de que fostes escolhidos entre os homens e constituídos a seu favor para cuidar das coisas de Deus, exercei, pois, com alegria, caridade e sinceridade a obra sacerdotal de Cristo, unicamente com a intenção de agradar a Deus e não a vós mesmos. E ali é disto que brota o júbilo sacerdotal. O júbilo sacerdotal só se encontra neste caminho, procurando agradar a Deus que nos elegeu sem mérito nosso. Quem sou eu, Senhor? Participando na missão de Cristo, chefe e pastor, em comunhão filial, sempre, em comunhão filial com o bispo, repito, sempre, em comunhão filial com o bispo, esforçai-vos por reunir os fiéis numa única família. Como sacerdotes espiritanos, sede pastores dedicados à evangelização dos povos mais abandonados. O olhar do missionário espiritano deve ser um olhar agudo, atento, como o de Cristo, que vê as periferias que existenciais, como nos convida o Papa Francisco a fazer. O missionário espiritano deve ter o olho, o olhar afinado, para que aquilo que passa despercebido aos demais, ele o note. Ele o note, o identifique. E não deixe ficar assim, porque é impelido pelo amor de Cristo, não pode ficar indiferente a qualquer situação. E hoje são muitas dessas situações. Muitos esquecidos, muitos abandonados, embora no meio das pessoas. Atenção a isso. E pastores dedicados, sobretudo aí onde os bispos das dioceses onde fordes colocados tiverem mais dificuldade em encontrar pessoal missionário disponível. Nós gostaríamos em Angola de poder ouvir assim: aquela missão, aquela obra, aquela paróquia confiada aos espiritanos é uma paróquia para a qual o bispo encontraria dificilmente pessoal disponível. E o espiritão diz: aqui estou. Então, não estranheis quando isso acontecer, porque isso faz parte do nosso carisma espiritual. Vamos fazer coisas novas. São novas para os que estão a ouvir aqui. E assim vão poder cobrar. Por isso é que estou a dizê-las publicamente. Vão nos cobrar, caríssimos confrades. E têm o direito de o fazer,
Porque nós, quando fizemos a profissão, dissemos que queremos ser isto para vós. Portanto, para o sucesso do vosso ministério, recordo-vos aquelas proximidades próprias do sacerdote. O sacerdote deve estar perto de Deus. E isso acontece na oração. O sacerdote deve estar próximo do bispo e também do seu superior hierárquico. O espiritual não obedece só ao bispo, obedece também aos superiores da congregação. E por isso, nós destinamos-lo à comunidade espiritual na X, o favor de conceder-lhe o ministério de pároco ou de vigário paroquial. E daqui a um bocado vamos perguntar: prometes-me a mim, aos meus sucessores e aos teus legítimos superiores reverência e obediência? De certeza que não ides duvidar na resposta. Será? Prometo. E o fazemos isso quando temos as nossas mãos entre as mãos do bispo ordinante. Mas depois o superior provincial manda para ir para uma diocese. Tundo! Que pecado cometi para ser lá? E não ser na sede Malange. Que a sede Malange está confiada aos espíritos, por isso que falo disso. São exemplos pequenos, mas é por ali que passa a obediência ao bispo diocesano e ao superior hierárquico do instituto. Portanto, ficai perto de Deus na oração, escutando a voz de Deus. Ficai próximo do vosso bispo, bispo diocesano, e do vosso superior do instituto. Ficai perto do presbitério, onde sereis inseridos, perto dos demais sacerdotes diocesanos seculares e regulares, como irmãos. Como irmãos. Às vezes aparece a tentação de ser só irmão dos irmãos da congregação e não ligar nada do clero secular da diocese. Nós estamos naquele presbitério. Portanto, a relação com os sacerdotes, os presbíteros do clero secular diocesano, é uma relação de fraternidade. É a fraternidade sacerdotal que o bispo coordena, mas que sem a vossa colaboração não acontece, como infelizmente pode suceder em várias fraternidades sacerdotais de algumas das nossas dioceses. Sim, ficai através desta fraternidade perto uns dos outros, falando bem uns dos outros, e sobretudo procurai a proximidade. Estai perto. Deves ter sempre diante dos olhos o exemplo do bom pastor, que não veio para ser servido, mas para servir e procurar e salvar o que estava perdido. É para isso que o Espírito do Senhor vai repousar sobre vós, através da imposição das nossas mãos. Minha, D. Zacaria e dos presbíteros presentes.
Sim, como dizia o profeta, o Espírito do Senhor me ungiu. Enviou-me a levar a boa nova aos que sofrem. A unção recebida na ordenação destina-se ao povo de Deus, de que os sacerdotes são servidores. A unção sacerdotal é unção para os pobres, para os presos, para os oprimidos, para lhes anunciar o jubileu, o ano da graça do Senhor, o ano da libertação. E nisto configurar-se com Cristo, ao morrer e ressuscitar, Cristo realizou uma nova criação do mundo, no mundo espiritual. Todos somos chamados a rever a nossa maneira de pensar e entrar de alma e coração nesta ordem nova, começando por obter o perdão dos nossos próprios pecados. Deus tomou a iniciativa da reconciliação humana, carregando os pecados de todos em Cristo. E os méritos desta obra de Cristo são aplicados hoje ao povo fiel mediante o ministério dos apóstolos e dos seus continuadores, que são os sacerdotes. Como já referi, a partir do Evangelho, a compaixão pelas multidões espiritualmente abandonadas leva Jesus a dizer aos discípulos que peçam a Deus que suscite muitos pregadores do Evangelho. Temos ali no texto duas imagens sobrepostas: a imagem das ovelhas sem pastor e a imagem da seara, que é grande, mas com poucos trabalhadores. Mas o resultado é dramaticamente idêntico: o risco que as ovelhas correm de morrer fatigadas e abatidas, ou até devoradas por lobos vorazes, se não intervierem a tempo os pastores, guiando as ovelhas às pastagens e protegendo-as destes animais ferozes, e que são muitos, sabe? Hoje, são muitos os que atacam a Igreja Católica em particular. O risco, o segundo, de a messe, agora pronta para a colheita, se estragar nos campos e já não sirva para ninguém, se os trabalhadores atrasarem ou chegarem em número reduzido. Para as necessidades efetivas de todos aqueles que são chamados a fazer parte do povo de Deus. Cristo fala assim, de maneira dramática, da necessidade que ele sente de colaboradores para a sua missão de salvação. Uma missão que se deve estender a todos os homens e mulheres de todos os tempos, de todos os lugares, de todas as culturas, de todas as raças. Só o dono da seara, que é o Pai Celeste, tem o poder de enviar os trabalhadores que ele quer, que ele elegeu, que ele chamou. Mas desde que estes, os homens, lhe o peçam. Portanto, no que diz respeito à missão, tudo está nas mãos de Deus e tudo vem dele. Ninguém pode auto-inventar-se como pastor. Acontece, amém? Ninguém pode auto-inventar-se como pastor. E nem mesmo o rebanho pode dar a si mesmo o pastor próprio. Muitas vezes acontece que o bispo destina alguém
para uma localidade e ele é rejeitado pelos fiéis. Tá. Por quê? Querem dar a si próprio um pastor. Até sugerem ao bispo. Aquele não deve retirar. Se tens de retirar, retira este. E dá-nos aquele. Não? São as tentações do rebanho. Legítimas. Sim. Mas o Senhor não as atende através do bispo. Portanto, o rebanho só pode pedir o pastor. Deve pedi-lo, ou melhor, rezar para que o Pai do céu lhe dê o pastor. Daí, a palavra clara de Cristo no Evangelho de hoje: pedi ao dono da seara que mande trabalhadores para a sua seara. Tá. Mas por que pedir a Deus para que mande trabalhadores para a sua seara? Então ele não pode tudo. Deus não é o primeiro interessado pela seara. Por que não resolve já diretamente o problema? Ainda quer por intermédio de. Essa oração até parece uma contradição. Que podem fazer os homens se tudo depende já de Deus? Que ele faça? Não. Este convite à oração, pedir ao dono da seara, é profundamente razoável. É verdade que a seara pertence a Deus e também a ele pertencem os trabalhadores. Mas é também verdade que Deus precisa dos homens e da sua livre cooperação. Se assim não fosse, o verbo não se teria feito carne. Se assim não fosse, Jesus não diria: fui eu que vos escolhi e vos destinei. Não diria. Ora, o pedir já significa que nos sentimos necessitados de Deus. E assim, depois, nos colocamos numa disposição de ânimo aberta a todas as indicações que nos vêm do alto. Quem assim reza tem já uma disponibilidade a deixar-se enviar, a ser discípulo missionário, se por acaso Deus o chama. É por esta via que a Igreja pode resolver o angustiante problema hoje das vocações sacerdotais religiosas. Como resolvemos? Colocando-nos com toda a comunidade dos crentes em atitude de súplica, para que Deus mande trabalhadores para a sua seara. E nós nos tornamos espiritualmente disponíveis, se Deus pensar em enviar-nos a salvar os irmãos e irmãs, a exemplo dos apóstolos. Somos chamados, portanto, a nos tornarmos transparência do Evangelho, a tornar acessível Deus a todas as pessoas. Que grande dom é este que nos é concedido. Mas que grande confiança, que grande dignidade. Podeis imaginar algo maior e mais intenso? Então, vivamos com imensa alegria esta responsabilidade. A responsabilidade. Por isso, nós te bendizemos, ó Pai, por Jesus Cristo, Senhor nosso, que percorreu infatigável os duros caminhos da Palestina, anunciando o reino e curando todos os doentes, porque o seu coração se compadecia das multidões sem pastor. E ainda são muitas
na nossa diocese, na diocese de Angola. A messe é grande. Eu digo aos bispos, e eu digo aos bons párocos, que a Virgem Maria, Mãe do Redentor, nos encha dessa compaixão que inundava, enchia o coração de Cristo, o bom pastor. A Virgem Maria, Mãe do Redentor, ó Virgem Maria, Mãe do Redentor, nós queremos ser de Cristo Jesus. Então, depois de muito falar, os que estavam a dormir já podem acordar, porque eu já cheguei ao fim. Reitero os meus agradecimentos, primeiramente a vós, diáconos espiritanos, pela vossa perseverança. O meu agradecimento, o reitero, às vossas famílias de sangue, aos vossos formadores e benfeitores, e a quantos Deus se serviu para que a graça deste dia pudesse ser uma realidade para a Igreja, na congregação do Espírito Santo e do Imaculado Coração de Maria, e de modo particular nesta arquidiocese, né, onde estás a ser ordenado, e o bispo agradece ao provincial ter escolhido a nossa arquidiocese para ordenar tanto aqueles que são originários daqui, como até agregar o diácono do originário do homem, senão todos os outros seis são da arquidiocese. Mas isso, como espiritual, não seria motivo suficiente para que a escolha da ordenação recaísse aqui. E, portanto, Padre Provincial, Padre Gaudêncio, muito obrigado pela confiança. Que o Senhor, caros diáconos, abençoe o vosso caminho sacerdotal, para que vos empenheis no maior serviço a Deus, para a sua glória e o bem das almas que vos serão confiadas, numa atitude de escuta e disponibilidade para responder aos apelos do mundo necessitado de Deus e aos apelos da missão espiritana hoje. Contai, pois, com a intercessão dos nossos beatos Tiago Laval e Daniel Brodier, que, no entanto, não devem custar da ladainha de todos os santos. A ladainha de todos os santos só pode ter os canonizados. Tá? É uma observação que preciso fazer neste momento. Mas, como espiritanos, sabes que contás com estes missionários espiritanos exemplares em tempo difícil e a proximidade que tiveram, de modo particular, Daniel Brotier, em relação a estas crianças abandonadas da e na rua, com aquele olho afinado de um coração que se enche de compaixão. Contai com isso e certamente vivei o carisma dos nossos fundadores, para que não falte à Igreja o brilho da missão espiritana no mundo de hoje. Assim seja. Terminada a homilia, é chegado o momento em que os candidatos farão as suas promessas diante de Deus, do Bispo Ordenante, do seu Superior Maior e na presença de todo o Santo Povo de Deus, dando o seu consentimento de seguir a Cristo no seu serviço. Sigamos com fé. Caríssimos,
Filhos caríssimos, antes de serdes admitidos à ordem dos diáconos, filhos caríssimos, antes de seres admitidos à ordem dos presbíteros, deveis manifestar diante do povo o propósito de receber este ministério. Quereis exercer sempre o ministério do sacerdócio, no grau de presbíteros, como zelosos cooperadores da ordem dos bispos, apacentando a grei do Senhor, sob a ação do Espírito Santo? Sim, quero. Quereis exercer digna e sabiamente o ministério da palavra na pregação do Evangelho e na exposição da fé. Paz esteja contigo. Contigo também. Paz esteja contigo. Contigo também. Paz esteja contigo. Contigo também. Paz esteja contigo. E contigo também. Paz esteja contigo. E contigo também. Paz esteja contigo. E contigo também. Agora sim, podemos cantar com muita alegria. Batemos. Thank you.
Agora, os neo-sacerdotes serão apresentados publicamente pelo Superior Provincial, Padre Gaudêncio, e pelo primeiro assistente, Padre Jerônimo. Aclamemos com alegria. Com o ofertório entramos para a liturgia. Thank you.
que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, que na vossa admirável providência colocastes os sacerdotes ao serviço do altar e do povo fiel, concedei pela virtude deste sacrifício que o ministério dos vossos servos, fora ordenados, vos seja agradável e dê frutos abundantes na vossa Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda parte. Pela unção do Espírito Santo, constituístes o vosso Filho unigênito, sumo sacerdote da nova e eterna aliança. E pela vossa admirável providência, quisestes que o seu sacerdócio permanecesse como o único sacerdócio da Igreja. Ele elevou à dignidade do sacerdócio real todo o povo resgatado, mas também a sua bondade fraterna escolheu alguns homens que, pela imposição das mãos, se tornassem participantes do seu sagrado ministério para renovar em seu nome o sacrifício da redenção humana, preparando para os vossos filhos e filhas o banquete pascal, para orientar o vosso povo com diligente caridade, alimentá-lo com a palavra e fortalecê-lo com os sacramentos, e dando a vida por vós e pela salvação dos irmãos, ser conforme à imagem de Cristo e deem testemunho constante de fé e de amor. Por isso, com os anjos e todos os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Oh,
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Da hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte, proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitisteis à vossa presença para nos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade, do cunhal com o Papa Francisco, nosso Bispo Gabriel Benigni. Lembrai-vos ainda destes vossos servos, que hoje quiser os bíderes da Igreja e de todos aqueles visto do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admitidos na luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade,
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Thank you.
convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. A Eucaristia, centro da sacramentalidade da Igreja e a mais bela presença de Cristo na humanidade, é centro e vértice de toda a vida sacramental. Com fé, aproximemo-nos ao altar do Senhor. Thank you.
reverendos padres, vós sois prova clara e evidente de que o Senhor, quando te quer, Ele te segue. Thank you.
Para a edificação da igreja que eu tenha chegado ao sacerdócio. Que eu me sacrifique a sua glória e a isso que eu me devo dedicar doravante. Caros confrades meus sacerdotes, façam vossas as palavras, o desejo, o compromisso do nosso venerável Padre Liberman. A razão do vosso sacerdócio é para a glória de Deus, salvação e santificação e edificação da Igreja. A partir de agora, sois servidores, estando à disposição da Igreja na congregação. O vosso sacerdócio é para testemunhar o Senhor, para a sua glória, lá onde sereis enviados para exercer o vosso ministério. Porque sois, a partir de hoje, sacerdotes para a salvação e santificação dos irmãos que o Senhor vos confiar no local da vossa missão. Sereis os dispensadores da graça do Senhor, como ouvimos na homilia do nosso arcebispo, através dos sacramentos da Eucaristia, confissão e unção dos enfermos. Procurai ao longo da vossa vida sacerdotal ajudar na edificação da igreja local. Aliás, faz parte do nosso carisma, trabalhando, estando disponível a igreja local. Ninguém, pessoa ou anjo, não pode sequer imaginar o dom do sacerdócio que hoje recebestes. Por isso, agradecemos ao Senhor, que vos chamou para o ministério sacerdotal. Obrigado, que já reiteraste aos vossos pais, que deixaram crescer a semente da vossa vocação. A nossa gratidão se estende a todos aqueles que nos acompanharam ao longo da vossa caminhada vocacional. Este grupo dos sete, que hoje foram ordenados, faz parte de um grupo grande, dos 12, e peço aos outros diáconos e sacerdotes já ordenados que venham aqui à frente. Foi ordenado no passado dia 4 de fevereiro no Soio, o Pedro, que foi colega do Marcos, estudaram em teologia em Portugal. Estão os outros quatro, que serão ordenados no próximo sábado, dia 25, diáconos. São este grupo dos 12, mas o 12º, creio que foi escolhido depois da ressurreição do nosso Senhor Jesus Cristo. Obrigado. Podem sentar-se. Esses quatro serão ordenados no Lubito São João Batista. Então, rezemos por eles. Obrigado. Os novos sacerdotes que se comprometeram hoje a dedicar para sempre ao Senhor vão exercer o seu ministério sacerdotal nos seguintes países. Eles foram nomeados pelo Superior-Geral e seu Conselho que vivem em Roma. Foram eles que os nomearam. Portanto, o Marcos, aqui à frente, vai para Portugal, onde vai exercer o seu ministério.
o Carlos Francisco Moçambique. O Gerson da Costa dos Camarões. O Martinho Mulato em Cabo Verde. O João Sayendo regressa a Madagascar. O Venâncio Tchalo vai ao Brasil. E o Jerônimo Chió, a Bolívia. Então, que o coração imaculado de Maria os envolva com seu manto de amor materno. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.
Adore.